Salve, salve, galera Rock Metal! Sejam muito bem-vindos ao Portaria do Rock TV aqui no YouTube! Ah, galera! Vamos que vamos com mais cobertura aqui. Faz muito tempo que eu não faço cobertura. Já estamos até com saudade já. Mas antes, galera, eu vou pedir para vocês que se inscrevam no canal, ativem o sininho e fiquem sabendo aí das próximas coberturas e também das lives do Portaria do Rock que eu tô fazendo e eu tô colocando aqui no canal. E no mais, dá força pro canal, vai. Então, galera, a cobertura de hoje é sobre o evento da banda Pense, que tocou aqui em Belo Horizonte no último dia 16 de março, que aconteceu no Viaduto das Artes aqui em Belo Horizonte. E eles quebraram tudo juntamente com três bandas, a banda Crucial e a banda Last Warning daqui de Belo Horizonte e a banda Questions de São Paulo. E foi com muito hardcore, gente de várias gerações, abrindo aquele mosh, pulando, e a galera foi em peso ali no Viaduto das Artes aqui em Belo Horizonte. E é claro, vocês vão conferir agora aqui no Portaria do Rock TV. Vamos lá, bora! Valeu, mano.
tudo. Aí, galera do Hardcore. É, galera, a cobertura foi muito legal, o show foi muito bacana. E eu tive até aquela dificuldade, né, pra registrar, né, que a galera é muito agitada, né, que muito escolar aí. E tinha um camarada que até pulou aqui na minha câmera aqui, que acabou prejudicando um vídeo aí que eu tava registrando aí. É uma pena, mas que deu pra mostrar um pedacinho como foi aí esse eventaço aí da banda Pense, que tocou, quebrou tudo, sem palavras, né? É claro, as três bandas também arrebentaram, né? Contou a banda Crucial, a banda Last Warning, né, daqui de Belo Horizonte, e a banda Questions lá de São Paulo. Como se diz, arrebentar a boca do balão. É isso aí, galera, Rock Metal. E eu quero agradecer demais aí, ó, a galera aí por confiar no meu trabalho e por fazer não só a divulgação, como também para fazer a cobertura desse evento. É isso aí, galera, Rock Metal. Eu vou ficando por aqui. E no mais, me segue no Instagram, Portaria do Rock Oficial, e lá vocês ficam sabendo das programações do Portaria do Rock, as lives que eu faço por lá, e o Portaria do Rock Indica. Eu já tô devendo o Portaria do Rock Indica, então breve vou mandar umas bandas aí do Portaria do Rock Indica pra vocês, beleza? E no mais, eu vou ficando por aqui. Eu deixo meu forte abraço a todos vocês e até o próximo programa. Valeu, galera!